First Blood. Double kill. Pera. Ah, vai demorar. First blood. Aí é fogo. First blood. Mentira do de capa no cara ainda, mano. De capa no cara. Double kill. De peitão, meada. De peitão. Oh.
Triple kill. E aí, beleza? O que é presente? Eu já posso dar presente, eu não preciso. Tenho 106 diamantes. Outro já tem quantos dele? Meu nome é Kawano Free Fire, tem 106 diamantes. Se alguém quer presente, eu quero. Tá. Depois então eu mando convite pra te chamar ali. Thank you, cara. Eu vou mandar pra ti. Ai, acho que não vou fazer. Segui bom. Ai, mano, cadê os caras? Levou um tiro. Ah. Double kill. Ah, não. Mano, os caras são tudo ruim, né? Cara, não é tudo ruim? Parece o cara de ouro, mano. Esse macho é bom. Ele tá com uma... Esse cara de ouro é quem? Esse com SKS. Ele tá matando todo mundo. Eu quero presentes. Tu pode me dar presente? Tu pode me dar? Ei, tu pode me dar? Dá um tixe, tu quer? Quê? Quê? Deixa eu ver. Não, puto. First blood. Meu amigo, mano, vem aqui, mano. Quem é boot? Mano, essa mulher é muito boot, essa mulher, velho. Voltei. Essa mulher é boot. Vult é o cara que tá jogando com o meu inimigo aqui. Ele sim é Vult. Tá, mano, ele tá com o pé de porra. Eu queria que acertar o cara. Ele tava muito louco. O cara só tá jogando de área. O cara tá jogando desert. Que raiva. Alguém tá peidando aí? Não. Kill. É pra ouvir barulho. Agora de novo. Double kill. É aqui, né? Não é aqui não. Triple kill. Que é isso? Tem alguém cagando aí. Verdade. Quem cagou aí? Comprei um panela aqui pra vocês.
Já volto. É. Voltei, galera. Alguém agora pegou de verdade. First blood. Meu Deus! Que isso, alguém para de cagar aí. Meu Deus! Para! Que coisa! Aqui, ó, pra ele. Ele! Não mata ele, é meu amigo! Mata, mata, mata! Não, doido! Ele é meu amigo! Por que não? Que? Olha aí! Double kill! Mataram ele! Que desgraça! Mataram meu amigo, eu vou me vingar! Mata meu amigo! Tá doido, né? Atirando no meio do nada! Meu Deus! Ele tá peidando! Caraca, velho! Mano, você já... Mano, quem é? Mano, para, velho! Oxi! Aí, aí! Para de peidar, tu, viu? Mano, é tu que tá peidando? Não! Tá doido? Ei, tu é quem? Ei, eu vou me matar na granada pra te chamar, viu? Ah! Eu já jogo a granada, fica parada aí na parede que eu jogo a granada. Me dá uma! Não, me dá! Me dá tua granada pra eu morrer. Tchau. Que? Cedro morreu? Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vai, vem, a minha vida. Corre! Eita, mano! Por que eu fiz isso? A gente vai perder agora! Por quê? Mata todo mundo aí, tu, mano! Por favor, não para! Coisa chata! Quem? O que foi? Todo mundo! Que é isso? Coisa raiva! Para de peidar, por favor! Jesus amado! Tô com raiva, né? Sim! Das graças! Ah, vem por trás. É puta aqui. Seus boot. Para. Ah, boot o quê? Tá, é meu primo que é retardado. É não, é aquele que é retardado. Você tô fazendo... Eu nunca vi começar a mandar convite pra todo mundo aí. Daí é assim que eu vou dar... Quem me chamar, daí eu vou dar um presente. Quem me chamar? Não, me dá um presente pra mim.